A inteligência artificial, ou IA, se tornou parte integrante do nosso dia a dia, transformando sutilmente a maneira como interagimos com a tecnologia. Da saúde às finanças, da educação ao entretenimento, a IA está avançando significativamente. Sua influência é particularmente notável na indústria cinematográfica, onde está remodelando várias facetas da produção e do consumo. À medida que as capacidades da IA continuam a crescer, o mesmo acontece com seu papel na criação de experiências mais envolventes e imersivas para o público. A integração da IA em diferentes setores não é um fenômeno novo. No entanto, sua aplicação no cinema ainda está em um estágio relativamente inicial, mas mostrando uma promessa notável. Cineastas e estúdios estão confiando cada vez mais na IA para tarefas que vão da escrita de roteiros à pós-produção. Essa revolução tecnológica não está apenas aprimorando a eficiência dos processos de produção de filmes, mas também abrindo novos caminhos para a criatividade. Em Hollywood, o uso da IA é multifacetado. Ela pode analisar grandes quantidades de dados para prever tendências, personalizar as experiências do espectador e até mesmo ajudar na criação de personagens digitais realistas. À medida que a indústria evolui, o mesmo acontece com a sofisticação das ferramentas de IA, tornando-as indispensáveis na produção cinematográfica moderna. Surge então a pergunta: como exatamente a IA está transformando o cenário cinematográfico? Entender as várias maneiras pelas quais a IA está sendo utilizada na indústria cinematográfica exige um olhar mais atento às suas aplicações específicas. Essas aplicações variam dos aspectos criativos da narrativa aos aspectos técnicos de produção e distribuição. Ao nos aprofundarmos nessas áreas, podemos obter uma compreensão abrangente do profundo impacto da IA no cinema. Uma das aplicações mais intrigantes da IA no cinema é na área da escrita de roteiros. Tradicionalmente, criar um roteiro atraente exige um profundo conhecimento das emoções humanas, técnicas de narrativa e nuances culturais. No entanto, algoritmos de IA estão agora sendo desenvolvidos para auxiliar nesse processo criativo. Esses algoritmos analisam vastas bibliotecas de roteiros existentes, identificando padrões e elementos que ressoam com o público. As ferramentas de escrita de roteiros baseadas em IA podem gerar ideias de enredo, sugerir diálogos e até mesmo criar rascunhos inteiros. Isso levanta a questão: a IA pode realmente substituir os roteiristas humanos? Embora a IA possa imitar certos aspectos da criatividade humana, ainda existe um toque único que os roteiristas humanos trazem para o seu trabalho. A sutileza das emoções, a profundidade dos personagens e a intrincada teia de subtramas são áreas onde a engenhosidade humana brilha. Dito isso, a IA pode servir como uma ferramenta valiosa para escritores, oferecendo sugestões e insights que podem não ser imediatamente aparentes. Por exemplo, um algoritmo de IA pode identificar um tema recorrente em filmes populares e sugerir incorporá-lo a um novo roteiro. Essa colaboração entre homem e máquina pode levar a técnicas inovadoras de narrativa e narrativas mais envolventes. Apesar dos benefícios potenciais, também existem preocupações com a homogeneização do conteúdo. Se os algoritmos de IA forem treinados em roteiros de sucesso existentes, existe o risco de que novos roteiros se tornem formulaicos, sem originalidade e diversidade. Portanto, é crucial encontrar um equilíbrio entre aproveitar a IA para aumentar a eficiência e preservar a voz única dos escritores humanos. Outro impacto significativo da IA na indústria cinematográfica é a capacidade de personalizar a experiência de visualização para cada membro da audiência. Plataformas de streaming como Netflix e Amazon Prime usam algoritmos sofisticados de IA para analisar o comportamento e as preferências do usuário.
Essa abordagem orientada por dados permite que essas plataformas recomendem conteúdo adaptado ao gosto de cada espectador, aprimorando sua experiência geral. A personalização por IA vai além de simples recomendações de conteúdo. Ela também pode influenciar a forma como os filmes são comercializados e distribuídos. Ao entender as preferências de diferentes grupos demográficos, os estúdios podem adaptar suas estratégias promocionais para atingir públicos específicos de forma mais eficaz. Por exemplo, trailers e anúncios podem ser personalizados para destacar aspectos de um filme que provavelmente agradarão a determinados espectadores. Além disso, a personalização orientada por IA pode se estender ao próprio conteúdo. Filmes interativos, em que os espectadores podem fazer escolhas que influenciam o enredo, estão se tornando cada vez mais populares. Algoritmos de IA podem adaptar essas escolhas em tempo real, criando uma experiência de visualização única para cada indivíduo. Esse nível de personalização não apenas envolve os espectadores, mas também fornece insights valiosos sobre as preferências e comportamentos do público. No entanto, essa abordagem personalizada levanta questões sobre privacidade e segurança de dados. Coletar e analisar grandes quantidades de dados do usuário exige medidas rigorosas para proteger a privacidade individual. Garantir que os sistemas de IA sejam transparentes e responsáveis é essencial para manter a confiança do espectador e proteger as informações confidenciais. A IA também está causando impacto no reino dos efeitos visuais, ou VFX, e na criação de personagens digitais. Na produção cinematográfica moderna, os efeitos visuais desempenham um papel crucial para dar vida a mundos e criaturas fantásticas. As ferramentas baseadas em IA estão revolucionando esse processo, automatizando tarefas complexas e aprimorando o realismo dos efeitos digitais. Algoritmos de aprendizado de máquina podem analisar vastos conjuntos de dados para gerar texturas, iluminação e animações mais realistas. Um dos avanços mais notáveis é o uso de IA na criação de personagens digitais. Por meio de técnicas como captura de movimento e aprendizado profundo, a IA pode replicar os movimentos e expressões de atores humanos com notável precisão. Essa tecnologia permite que os cineastas criem personagens digitais altamente realistas e emocionalmente expressivos, expandindo os limites do que é possível na tela. A IA também está simplificando o fluxo de trabalho de VFX, automatizando tarefas repetitivas. Por exemplo, a rotoscopia, um processo trabalhoso de traçado sobre filmagens quadro a quadro, agora pode ser realizado por algoritmos de IA. Isso não apenas acelera a produção, mas também permite que os artistas de efeitos visuais se concentrem em aspectos mais criativos de seu trabalho. O resultado são efeitos visuais de alta qualidade, produzidos em menos tempo e a um custo menor. No entanto, o uso de IA em VFX e personagens digitais também apresenta desafios. Garantir que os efeitos gerados por IA se integrem perfeitamente à filmagem live action requer atenção meticulosa aos detalhes. Além disso, as implicações éticas de criar representações digitais realistas de pessoas reais devem ser cuidadosamente consideradas. À medida que a tecnologia continua a evoluir, encontrar um equilíbrio entre inovação e responsabilidade ética será crucial. Seção 5. Atuação assistida por IA e Deepfakes. O advento da IA também levou ao desenvolvimento da atuação assistida por IA e da tecnologia Deepfake. Deepfakes usam algoritmos de aprendizado profundo para criar réplicas digitais hiperrealistas de pessoas reais. No contexto do cinema, essa tecnologia pode ser usada para rejuvenescer digitalmente atores, ressuscitar artistas falecidos ou criar personagens digitais inteiramente novos.
Embora as aplicações potenciais sejam emocionantes, elas também levantam preocupações éticas e legais significativas. A atuação assistida por IA permite que os cineastas manipulem o desempenho de um ator na pós-produção. Por exemplo, a IA pode ajustar expressões faciais, sincronizar movimentos labiais com diálogos dublados ou até mesmo alterar a aparência de um ator. Esse nível de controle fornece aos cineastas uma flexibilidade sem precedentes, permitindo que aperfeiçoem atuações e alcancem sua visão criativa com mais precisão. A tecnologia deepfake, no entanto, é uma faca de dois gumes. Embora ofereça possibilidades inovadoras para a narrativa, também apresenta riscos de uso indevido. A capacidade de criar réplicas digitais convincentes de pessoas reais levanta questões sobre consentimento, privacidade e o potencial de desinformação. Garantir que a tecnologia deepfake seja usada de forma responsável e ética é fundamental para evitar seu uso indevido, tanto no cinema quanto na sociedade em geral. Além disso, a ascensão da atuação assistida por IA e dos deepfakes desafia as noções tradicionais de desempenho e autenticidade. Como podemos valorizar a arte de um ator quando as atuações podem ser manipuladas digitalmente ou totalmente sintetizadas? Essa questão filosófica destaca a necessidade de um diálogo contínuo sobre o papel da IA nas artes e a preservação da integridade artística. Seção 6. Previsão de sucesso de bilheteria com IA. A capacidade da IA de analisar grandes quantidades de dados também encontrou aplicações na previsão do sucesso de filmes, ao examinar fatores como gênero, elenco, data de lançamento e estratégias de marketing, os algoritmos de IA podem prever o desempenho de bilheteira de um filme. Esse poder preditivo permite que os estúdios tomem decisões mais informadas sobre quais projetos aprovar e como alocar recursos de forma eficaz. Um exemplo proeminente disso é o Scriptbook, uma plataforma orientada por IA que analisa roteiros para prever sua viabilidade comercial. Ao avaliar elementos narrativos e compará-los com dados de filmes de sucesso, o Scriptbook pode fornecer insights sobre o potencial sucesso financeiro de um roteiro. Essa tecnologia oferece uma abordagem baseada em dados para a tomada de decisões, complementando os métodos tradicionais de intuição e experiência usados na indústria. No entanto, a dependência da IA para prever o sucesso de bilheteira tem suas limitações. Embora os algoritmos possam identificar padrões e tendências, eles podem não levar em consideração a natureza imprevisível das preferências do público e das mudanças culturais. Um filme que desafia as normas convencionais ou apresenta um conceito inovador pode não se encaixar nos padrões identificados pela IA, mas ainda assim alcançar sucesso significativo. Além disso, existe o risco de confiança excessiva em previsões baseadas em dados, levando a uma homogeneização do conteúdo. Se os estúdios se concentrarem apenas em projetos que se encaixam em padrões estabelecidos, pode haver menos espaço para experimentação criativa e inovação. Equilibrar os insights fornecidos pela IA com a disposição de correr riscos em ideias não convencionais é essencial para manter a diversidade e a riqueza da narrativa cinematográfica. Seção 7. Desafios éticos. Substituição de empregos e padronização de conteúdo. A incorporação da IA na indústria cinematográfica traz consigo vários desafios éticos, sendo os principais a substituição de empregos e a padronização de conteúdo. À medida que as ferramentas de IA se tornam mais capazes, aumenta a preocupação de que elas possam substituir trabalhadores humanos em várias funções, desde a escrita de roteiros até a produção de efeitos visuais. Esse deslocamento potencial levanta questões importantes sobre o futuro do emprego na indústria. Embora a IA possa aumentar a eficiência e reduzir custos, é crucial considerar o impacto na força de trabalho.
garantir que os trabalhadores tenham oportunidades de se requalificar e se adaptar a novas funções é essencial para mitigar os efeitos negativos da automação. Além disso, promover um ambiente colaborativo, onde a IA complementa a criatividade humana, em vez de substituí-la, pode ajudar a preservar empregos e aumentar a qualidade geral das produções cinematográficas. Outra preocupação ética é o potencial de padronização de conteúdo. Algoritmos de IA, treinados em filmes de sucesso existentes, podem favorecer abordagens formulaicas para a narrativa. Isso pode levar a uma homogeneização do conteúdo, onde os filmes se conformam cada vez mais com padrões estabelecidos, em vez de explorar narrativas novas e diversas. Preservar a singularidade e a originalidade da narrativa cinematográfica é crucial para manter o valor cultural e artístico dos filmes. Abordar esses desafios éticos exige uma abordagem multifacetada. Legisladores, líderes da indústria e tecnólogos devem trabalhar juntos para desenvolver estruturas que promovam o uso responsável da IA. Isso inclui o estabelecimento de diretrizes para transparência, responsabilidade e implementação ética de tecnologias de IA. Ao abordar proativamente essas questões, a indústria cinematográfica pode aproveitar os benefícios da IA e, ao mesmo tempo, proteger suas dimensões humanas e artísticas. Seção 8. Equilibrando IA e criatividade humana em Hollywood. A integração da IA em Hollywood apresenta um desafio emocionante, porém complexo: equilibrar a inovação tecnológica com a criatividade humana. Embora a IA ofereça inúmeros benefícios, é essencial garantir que ela aprimore e não diminua a integridade artística do cinema. Alcançar esse equilíbrio requer uma abordagem cuidadosa que aproveite os pontos fortes da IA e do talento humano. A IA pode agilizar os processos de produção, aprimorar os efeitos visuais e fornecer insights baseados em dados, mas é o elemento humano que infunde os filmes com emoção, profundidade e relevância cultural. Preservar o papel da criatividade humana é essencial para manter a riqueza e a diversidade da narrativa cinematográfica. Isso envolve reconhecer as contribuições únicas de escritores, diretores, atores e outros profissionais criativos e garantir que a IA sirva como uma ferramenta para aumentar seu trabalho. Uma maneira de alcançar esse equilíbrio é por meio de fluxos de trabalho colaborativos, onde a IA e o talento humano trabalham em conjunto. Por exemplo, a IA pode lidar com tarefas repetitivas e fornecer insights analíticos, liberando os criadores humanos para se concentrarem em aspectos mais complexos e imaginativos da produção cinematográfica. Essa sinergia pode levar a experiências cinematográficas inovadoras e convincentes que ressoam com o público em um nível mais profundo. Além disso, promover uma cultura de aprendizado e adaptação contínuos é crucial para integrar a IA à indústria cinematográfica. Incentivar os profissionais a abraçar novas tecnologias e explorar seu potencial criativo pode levar a avanços inovadores. Ao promover um ambiente onde tecnologia e criatividade coexistem harmoniosamente, Hollywood pode continuar a evoluir e prosperar na era da IA. Seção 9. Perspectivas futuras da IA no cinema. O futuro da IA no cinema tem um potencial imenso para inovação e criatividade. À medida que as tecnologias de IA continuam a evoluir, elas desbloquearão novas possibilidades para cineastas e público. Do aprimoramento das técnicas de narrativa à revolução dos processos de produção, a IA está pronta para desempenhar um papel cada vez mais integral no cenário cinematográfico. Uma perspectiva empolgante é o desenvolvimento de ferramentas orientadas por IA para a criação de conteúdo em tempo real. Imagine um futuro em que os cineastas podem gerar efeitos visuais e animações de alta qualidade instantaneamente, permitindo uma abordagem mais dinâmica e interativa para a narrativa.
Essa capacidade em tempo real também pode se estender a apresentações ao vivo, onde a IA auxilia na criação de experiências imersivas e adaptáveis para o público. Além disso, a IA tem o potencial de democratizar a produção cinematográfica, tornando ferramentas e recursos avançados acessíveis a uma gama mais ampla de criadores. Cineastas independentes e estúdios menores poderiam alavancar a IA para produzir conteúdo de alta qualidade, sem a necessidade de grandes orçamentos e recursos. Essa democratização pode levar a uma indústria cinematográfica mais diversificada e inclusiva, onde uma gama mais ampla de vozes e histórias são representadas. No entanto, o futuro da IA no cinema também depende de abordar os desafios éticos e práticos associados ao seu uso. Garantir que as tecnologias de IA sejam desenvolvidas e implantadas de forma responsável é crucial para manter a confiança e o engajamento do público. Ao promover uma abordagem colaborativa e ética para a integração da IA, a indústria cinematográfica pode aproveitar seu potencial transformador e, ao mesmo tempo, preservar sua importância artística e cultural. Seção 10. Conclusão. Criatividade e tecnologia de mãos dadas. A integração da IA na indústria cinematográfica marca uma nova era de inovação e criatividade. Da escrita de roteiros aos efeitos visuais, das experiências personalizadas do espectador às considerações éticas, a IA está remodelando o cenário cinematográfico de maneiras profundas. À medida que navegamos por essa transformação, é essencial encontrar um equilíbrio entre os avanços tecnológicos e a criatividade humana. A IA oferece ferramentas poderosas que podem aumentar a eficiência e a qualidade da produção cinematográfica. Mas é o elemento humano que infunde os filmes com emoção, profundidade e ressonância cultural. Ao promover um ambiente colaborativo onde a IA complementa, em vez de substituir o talento humano, a indústria cinematográfica pode continuar a expandir os limites da narrativa e da expressão artística. O futuro do cinema está na integração harmoniosa da IA e da criatividade humana. Ao abraçar novas tecnologias e explorar seu potencial, os cineastas podem criar experiências inovadoras e envolventes que cativam o público. Ao mesmo tempo, é crucial abordar os desafios éticos e garantir que a IA seja usada de forma responsável e transparente. Olhando para o futuro, a chave para o sucesso será manter uma interação dinâmica entre criatividade e tecnologia. Ao alavancar os pontos fortes da IA e do talento humano, Hollywood pode continuar a evoluir e prosperar, proporcionando experiências cinematográficas inesquecíveis que inspiram e entretêm. A revolução da IA no cinema não é apenas sobre tecnologia, é sobre reinventar a arte de contar histórias para uma nova era.